E o sorteio mensal de setembro está absurdo. Serão 10 facas Doppler, incluindo Butterfly, M9, Karambit, Talon e muito mais. Uma M4 Blue Fósforo e uma Alpe Medusa com adesivo dourado do Fallen no Skull. Totalizando mais de 70 mil reais em skins. Para participar, basta depositar no CSGONET usando o cupom SONHO. A cada dólar depositado, você terá uma chance de ganhar. Boa sorte a todos! Mano, eu já vou chegar abrindo uma caixa covert. 98 doll. Mano, eu vou meter o louco. Duas caixas covert. Duas skins ele vai garantir. Com certeza vai valer os 10 mil pontos que ele mandou. Ai, meu Deus do céu. Isso aqui me trollou muito. God. Valeu. Já valeu. Aqui já valeu. Meu Deus do céu. Já valeu. Valeu os pontos que ele mandou já. Só que agora a gente quer mais. Block aqui é o caralho, né? Vai pegar um bagulho muito mais foda pra turma. Pega. $1 virou ela. Tá bom. Falei que nós ia pegar o Fever Dream pra turma. 12,69. Paga. Eu sei muito, irmão. Então, ó, a gente depositou 70 dólares pra ele. Já pegamos 20... 70 aqui, 70, 80. Mano, Profit, irmão. CSGONET, cupom sonho. Mano, essa Desert aqui não tá querendo vir. O que a gente faz? A gente vem aqui no Alpha Skin. Replace, ó. Dá pra gente trocar essa Desert por outra skin. Dá pra gente trocar essa Desert por qualquer uma dessas. Eu acho que a que mais vale a pena é pegar uma dessa AK Nightwish, que a gente vai perder só 50 centavos. Eu acho que é a Good. A luva, a Alpe. A luvinha veio bem desgastada. A luvinha, a Alpe e a AK. E a gente ainda tem 43 dólares. Vai abrir aqui 10 vezes a caixa Zimov Mini de novo. Veio duas UMPs. Veio uma AP90. Uma AP90 não, uma AP250. Veio a AP250 e logo do lado uma UMP. Ai, se a gente tivesse ido numa caixinha de faca, hein? Vamos continuar aqui. Veio duas UMPs. Podia ter sido a P90, 6 dólares, né? Nenhuma UMP, só que eu quero um Double Head. Veio duas UMP. Uma UMP aqui. Agora eu só quero 10 vezes sem a UMP. Veio duas, três UMPs. Agora sem nenhuma UMP, vai clean. Nenhuma UMP. Perfeito. Nenhuma UMP. Caixa covert e tei. Ai, veio uma M4 Battlestar. Pô, M4 por M4? Uma troca justa. Obrigado, CSGONET. God. Troca justa, M4 por... Olha esse provérbio, 982. Tá bom. Pronto, M4 por M4. Sendo que essa M4 não tá disponível, a gente pega essa M4 aqui. Essa coisa linda. Show. Mano, ainda tem 10 doll aqui. Uma Alpe Neonor. Pode ser um pouco mais barata aqui, ó. Tem uma de 27 aqui. Vamos nela. 24 Double Green. Ai, não foi o Double Green. Mas, ó, no aprimoramento, a gente acertou 3 em sequência, velho. Mano, deu bom demais. A gente depositou pra ele 70 dólares. É, tem essa daqui, mano. Essa P250 Zimov. Tentar jogar ela pra uns 5 doll aqui. Uma M4 Basilisk A1. Coisa linda, boa. Pronto, a gente pegou então pra ele as duas M4s, a Alpe e a luva. 42 mais 282 mais essa daqui de 15, que vai ser mais uns 80. E mais essa daqui de 5, que é mais uns 25. 429, tá bom aí, ó. Deu R$80 de lucro, mais ou menos. Coisa linda, velho. Espero que você tenha gostado. Caralho. Olha o VTR, irmão. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 aqui. Ele abriu 10... Mano, ele abriu...
Foi a partir de qual? Mano, ele abriu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Ele abriu 20 caixas de 1,46. 20 caixas de 1,46. Ganhou duas luvas. Ó, ele tá aí no chat. Abri 20. Ele tá aí no chat. Ele tá aí no chat. Caralho, ele gastou então quanto? 1,46 vezes 20? Praticamente $30. E veio 720. Cupom sonho, né, irmão? Sendo que, pra ter $30 de saldo, precisa depositar quanto? 21. Ou seja, ele depositou... Claro, ele deve ter depositado mais. Porém, pra ele ter aberto essas 20 caixas, ele gastou papo de $21. Parabéns, VTR. 20 doll virou 720. Ó, chegou a M4 aqui pra ele também. E ainda vai chegar a outra M4. Parabéns, MRL Pau Gordi. Parabéns aí, meu querido. É Sigonete, cupom sonho. Parabéns também ao menino que ganhou as duas luvas aí. É nóis, tamo junto. É, Profit é muito bom de ver mesmo. E você pode ver muito mais Profits e ainda participar dos sorteios do Saulo assistindo as lives dele na Twitch todo dia. E se aqui no YouTube esse vídeo acabou, fica tranquilo, tem muito mais Profit no canal dele. Vários e vários Profits. Vou deixar o trecho de um aqui pra vocês verem, mas corre lá pra conferir o resto desse vídeo. Mano, eu gosto dessa caixa Sonhos e Pesadelos porque ela vem a Emerald, tá ligado? Essa aí eu puxei uma Butterfly esses dias. Então, essa caixa ela é legal. Vai ser R$368 só da caixa do revólver. Dá 346, vai sobrar uns milzão. Vai sobrar mais um pouco. Então a gente já tem 100 caixas cada um. Bora, Gaben. Mostra pra mim que o CSGO é melhor que o CSGONET. Ah! Ó, pô, 5 caixas, um rosinha. Não sinto não. Ok. Saulo, viu o Gal falando do seu presente? Foi no dia que eu mandei pra ele, né? O Gaulês, no caso. Oh, não, não, não. Amanhã vai sair o vídeo no canal. Empurra, ó. Aqui é a orelhada pra vir luva. Luva não, né? Faca. Orelhada pra vir faca. Vamos. Ah. Pior que é emocionante até ver abrir caixa. Agora eu começo a entender a galera que fica vendo a live. Por favor, Gaben. Eu não sei se vai sobrar. O cálculo, eu acho que é a cada 300 caixas, uma faca vem. Não é isso, Clã? Ou é 400? E eu uso placa de captura, então pesa um pouco mais ainda. Entendi. É. Qual placa de vídeo? A minha 3070 Ti. Só que eu tenho dois... Oh! Por favor!